Bom dia, cambada. E aí, você estava secando ontem, não era? Você estava secando, que eu sei. Pode secar à vontade, rapaz. Quanto mais seca, mais nós ganha. Que é Palmeiras, rapaz. Palmeiras é o time da virada. Palmeiras é o time do amor. Respeito o Navagô, respeito o Navagô. Respeito o homem libertadores. Olha aí, Corinthians, aprende com o Palmeiras como é que se ganha jogo. Enquanto o Corinthians perde jogo em casa, nós vamos lá e ganha. Chupa, Corinthians! Aprende aí, gambazada, como é que ganha jogo em casa. Aprende aí como é que se ganha. Cala a boca, secador, o Palmeiras ganhou. Cala a boca, secador, o Palmeiras ganhou.